Aviso, uso não autorizado do teleporte deslizante. Precisaremos de ajuda. Chamando todos os membros da Liga da Justiça. Chamando todos os membros da Liga da Justiça. Mayday, violação de código vermelho na torre de observação. Ficou ótimo! Chamando todos os membros da Liga da Justiça. Mayday. Mayday. Chamando todos os membros da Liga da Justiça. Sobremesa? Mayday. Chamando todos os membros da Liga da Justiça. Não, queremos a Cora, por favor. Nunca temos um descanso. Chamando todos os membros da Liga da Justiça. Mayday. Ah, droga. São muitos bandidos. Temos uma violação de segurança, justiceiro. É mais fácil você só me chamar de Batman. Nós vamos ajudar. O protocolo de segurança indica que eu fechei o teleporte para bloquear a fuga deles. É, eu sei. Vamos pegar outra carona. Receio que o Bat-foguete ainda não esteja pronto para decolar, senhor. Isso sempre acontece quando estamos com pressa. Vamos ter que consertar o foguete se quisermos salvá-los. Deve haver uma forma de nos livrarmos desse cristal com segurança. Quebrar cristal? Isso não dá azar? Não é um espelho. Espelhos são feitos de vidro. Thank you.
do mundo. Esse disruptor sonar vai destruir esse cristal. Acabei de limpar este cristal, senhor. Péssima notícia. Veículo sem combustível. Quê? Mas como a gente leva essa coisa para o posto de gasolina? Robin, nós temos combustível. Só precisamos abastecer o foguete. Ah, eu já sabia. Ah!
Eu acho que isso só prova que nós queremos o Batmirim. Quase pronto. Só tenho que encaixar o topo do foguete. Mas como vamos subir até lá? Eu posso usar o meu jato. Meu traje espacial deve estar por aqui em algum lugar. Escuro demais aqui, não vejo nada. Tranquilo. Melhor do que você, sei como deixar as coisas claras. Coisa legal. Então, o que eu tenho que fazer mesmo? Use o rover para procurar o meu traje espacial. Isso é meio estranho. Por que o seu traje espacial estaria aqui? Não tinha mais espaço no armário.
traje espacial. Pensei que o Batman respirava no espaço. Quê? Deixa pra lá. Posso usar o jato agora.